Tem a entrevista às 11, as fotos às 2h30 e depois o jantar de gala à noite. É, isso aí. Um belo dia de folga. Os astros não têm dia de folga. Eles são astros por causa disso. Hoje é só mais um passo pro que você tá tentando conquistar, que é lançar a sua marca. Eu espero você lá no carro. E vem rápido, porque já tá atrasado. Tem uma coisa na sua camiseta. Quê? Onde? Que fácil. Não acredito que já tá indo embora. Eu tenho que me preparar pra Copa. Não pode mesmo ir no aeroporto com a gente? Pra se despedir direito da sua irmã? A gente podia passar um tempo juntos. Almoçar, passear um pouco. Eu ainda não fui no Prado. Tipo, passeio de irmão. Eu queria ficar, é sério. Mas a Bia acha que hoje pode ser um dia importante pra marca Hunter. Acho que cada um sabe da sua vida, né? Beleza, boa viagem. Tchau. Vai lá, aproveita. Você não pode morar aqui pra sempre. Você não tá lendo isso aí de novo, né? É que o amigo do Michael deu mais 2,5 de desconto. Quantas vezes eu vou ter que te dizer? A sua grana tá guardada pro futuro. Não pensa nisso. Com o salário do Danny, eu acho que dá pra ele pagar. Aliás, eu sei que dá pra pagar. É, deve saber mesmo. Tá querendo dizer o quê? Você anda meio mal de cliente, né, amigo? As comissões não são mais as mesmas? Como é que é? Repete isso. Eu tentei trabalhar com esse responsável, Danny. Irresponsável? Não sou eu que fui largado por todos os meus clientes. Sorte sua que o Danny é gente boa. Pergunta pra ele onde tá o seu dinheiro, Danny. Anda, pergunta! Qual é a história desse cara? Eu e você, Danny, a gente se conhece desde moleque. Eu tô cuidando do seu futuro. Cara, talvez seja uma boa ideia dar uma olhada na contabilidade, não acha? De repente, a gente faz as contas, aperta um pouco e dá pra comprar a casa, porque vale a pena. Você vai mesmo escutar esse cara? Depois de tudo que ele fez, o Walker, o Hunter, quantos mais? Mano, eu só pedi pra ver a contabilidade. Faz tempo que eu vivo pra cuidar de você. Toda vez que você pisou na bola, quem tava lá pra arrumar a bagunça? Quer saber? Esquece. Vocês dois se merecem, me esquece, amigo. Se liga. Rengo! Você tá exagerando! Rengo! O que aconteceu? Ainda bem que a gente percebeu a tempo. Poderia ter sido bem pior. Eu achei que o cara era meu parceiro. Foi burro, né? Eu lembro que eu colecionava figurinhas de futebol. Já colecionou? Já, claro que já. A minha preferida era do Michael Owen. Eu demorei um tempão pra conseguir ela. E eu achei que tinha perdido. Ela sumiu. Uma semana depois, o Ringo tava lá, mostrando pra todo mundo na pracinha a nova figurinha do Michael Owen. E eu não falei nada, porque ele era o meu amigo. O meu único amigo. Olha, Danny, isso aí já é passado. Pegando leve nos gastos, a gente consegue te tirar do vermelho em 1 ano e meio, 2 anos no máximo, pode ser? É isso ou você ganha a Champions League e resolve tudo com a grana da premiação, né? É isso aí.
Você não tem que ir embora agora, tem? Na verdade, eu tenho. Eu vou para uma reunião com os possíveis novos clientes. Sabe como é? Eu tenho que cuidar dos negócios. Você vai ficar bem. Eu ligo mais tarde, tá bom? Três meses atrás? Continua engraçado. E aí? Então, sem novidade. E você? Como é que estão as coisas? Eu acabei de sair do treino. Eu tenho um monte de lição de casa pra fazer. Ah, lição de casa. Não tem coisa pior. Pois é. Tá tudo bem? O quê? Ah, claro, claro, tá tudo beleza. Ah, na real, eu só queria saber se você tem falado com seu irmão ultimamente. Eu fui pra Madrid um tempinho atrás, nas férias de março. Férias de março? Ah, legal. E foi bacana? Tipo, foi estranho. O Alex tava estranho. Ele tá todo famosão agora. Tem sempre uma comitiva em volta dele. Eu não curti nem um pouco. Sério? Uma comitiva? Que marra. Vivendo o sonho, né? Jogando no Real, com marca própria, status de craque. Não podia ser diferente, né? É, eu acho que não. Tem certeza que tá tudo bem? Sim, sim, é claro que sim. Por que você tá perguntando isso? Eu só queria saber do meu amigo. Tem algum problema nisso? Não, nada. É que eu pensei... Mas então, eu tenho que desligar agora. Eu tenho um monte de coisa pra fazer hoje e tem uma galera chegando aqui. Eles não me deixam em paz. Na verdade, até incomoda um pouco. Muito bem, então valeu por ligar e a gente se fala depois, beleza? Até mais. Beleza. Tchau. Isso aí, garoto! Altura, força, colocação. Nenhum goleiro do mundo consegue pegar uma bola assim. Valeu, professor. Bom trabalho. Acho que você está pronto para enfrentar o tal do seu irmão. Bom, vou indo. 40 minutos para chegar em casa daqui desse seu CT particular. Nem acreditei quando me falaram, mas você está aqui. Só pode estar zoando. Quer saber, quando me disseram que o meu maninho, atacante da Premier League, estava fazendo sessão extra no nosso antigo campinho, eu tinha que ver com os meus próprios olhos, né? Beleza, você já viu. Agora pode ir vazando daqui. Nem foi um cabeceio tão ruim, sem marcação. Mas você nunca ia ganhar essa bola de mim, mano. Nem hoje, nem amanhã, nem nunca. Vamos descobrir, então? Professora, não sei se é uma boa ideia. Não era uma pergunta, Danny. Até 5. Vamos lá. Como nos velhos tempos. Certo, acabou a brincadeira. Danny, vai ter preleção antes do jogo de amanhã. Chegue na hora. Certo, chefe. É tipo voltar no tempo, né? Fazer o quê? Bateu saudade. Bom, pelo menos a gente sabe quem é que manda, né? Ah, dá um tempo, Terry. A gente se vê amanhã. Dogan, não dá pra perder essa chance. E tá dentro da caixinha. Gol!
Pra que segurar a vantagem? O time vai fazendo um atrás do outro. Decide o duelo, Thiago. Agora é só não dar bobeira na defesa. Vem, gol. Nunca é demais. Aí pro outro ângulo. Ingresso para a final. Seria legal ter uma torcida a mais. Eu tô aqui com o melhor em campo, Danny Williams. É isso aí, cara, você tá certo. Bom, o pessoal podia dar logo meu nome pro prêmio, tá ligado? Melhor em campo, Prêmio Williams. E ele vai ser sempre meu. Bom, nem sempre, né? É, não, não. Oficialmente. Mas você sabe que eu sou o cara no jogo, né? Obrigado. Pode descrever pra gente o seu centésimo gol? Foi uma batida perfeita. Parecia que o tempo tinha parado. Realmente foi um belo chute de canhota. Mas acho que os fãs do Coventry não ficaram muito contentes. É o futebol. A verdade é que quando você está lá, todo o resto desaparece. Só o jogo importa. 11 contra 11. Sempre foi assim. E sempre vai ser. Momentos como esse gol fazem todo o sacrifício valer a pena. Jogo mais fácil ou mais difícil? É, vai ser legal reencontrar o pessoal. Fica mais fácil, com certeza. Eu sei como eles jogam, conheço a tática deles, os truques. Alex Hunter, sim, sim, ele é um velho amigo meu. Eu não tenho falado muito com ele ultimamente, tipo... Não dá pra desejar boa sorte, né? Williams? Gente fina, parceiraço meu, a gente se fala direto. Mas é a final da Champions League. Então por 90 minutos ele é só um jogador de gol. Sem autógrafo hoje, mano. Eu tô ocupado. Como é que você tá, mano? Tudo tranquilo, tudo de boa. Eu tô bem, tô na final da Champions League. Se você atendesse o telefone de vez em quando, eu saberia disso. Eu sei, mas tipo, é que não dava pra vir aqui só pra jogar com você, né? Tô ligado. Não, acho que não.
Mas agora dá. Agora? Sei lá, eu tô meio ocupado, Hunter. Tenho essa final pra jogar, eu não sei claro, se consigo encaixar boa, na agenda, tenho que resolver uns lances. Tá, demorou, eu vou te destruir como nos velhos tempos. Ah, se liga, mano, você sabe que não tá no nível do Hunter. Eu estacionei pra cá.